Boa noite a todas, a todos, a todes. Bem-vindos ao primeiro debate da São Paulo Food Film Fest. Bom, a pauta do debate de hoje é um dos temas mais urgentes a serem discutidos nos tempos atuais: agricultura e a fome. Participam do debate Adriana Salai, pesquisadora, o João Paulo Rodrigues, líder do Movimento Sem Terra, o José Graziano da Silva, diretor do Instituto Fome Zero, e a Tereza Campelo, também pesquisadora e ex-ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Eu sou Ariela Doctors, diretora do Instituto Comida e Cultura, que tem como um dos seus objetivos levar o tema da alimentação e os seus desdobramentos, principalmente para as infâncias, no chão da escola. É uma alegria estar aqui com vocês hoje. E antes da gente seguir, eu vou chamar a vinheta do festival. Bom, gente, para quem estava aguardando o início do debate e viu a imagem que a gente estava projetando, é de uma instalação da artista plástica Ana Maria Maiolino, chamada Arroz e Feijão, e ela é de 1979. Então, nessa instalação, ela colocou mudas de arroz e de feijão, compondo os pratos numa mesa imponente de jantar. E no entorno, nas paredes, estão pendurados pratos vazios. E além disso, a gente vê ao fundo uma TV que mostra uma boca mastigando o tempo todo. Então, o que a gente vê nos pratos, na verdade, não é comida, né? Mas uma promessa de comida. E ela faz uma clara alusão à fome e uma crítica aos sistemas alimentares e ao modelo econômico da época. Vejam que essa obra é do período da ditadura militar do Brasil, né? E onde uma das máximas que a gente tinha era aumentar o bolo para depois repartir. E apesar de ter sido montado pela primeira vez há 43 anos atrás, depois ela foi remontada várias vezes, essa obra, infelizmente, continua super atual. Porque recentemente a gente viu os resultados do Inquérito Nacional sobre Insegurança Alimentar no contexto da pandemia da Covid-19 no Brasil, que apontam 33 milhões de pessoas sem ter o que comer. Por outro lado, o documentário sugerido para esse debate é o Agricultura Também Família, de 2014, né? Ele está aí no ar, para quem quiser ver, quem ainda não viu. É do cineasta Silvio Tendler e ele reflete algumas questões do Brasil rural, onde dos quase 5 milhões de estabelecimentos, 4 milhões e meio são ocupados pela agricultura familiar. E essa agricultura familiar, ela utiliza estratégias de produção que respeitam o meio ambiente e é responsável pela maior parte do alimento que chega às nossas mesas, à mesa do brasileiro. E o filme mostra, né, então, as diversas formas dessa agricultura familiar, o quanto esse modelo de produção agrícola cria e movimenta a cultura, a produção econômica, as relações sociais, inclusive os afetos no interior do nosso país. É muito bonito. Esse filme está disponível, então, na plataforma Belas Artes à la Carte, e para acessar ele, basta entrar na página do festival, que é SP Food Film Fest, com temudo.art.br. Então, a minha proposta de reflexão hoje é, a partir da obra da Ana Maria Maiolino e do filme Agricultura Tamanho Família, é a gente pensar como é que o Brasil pode se encontrar hoje nesse imenso e descabido paradoxo, né, que a gente se meteu, onde parece que esse bolo, né, foi aumentado, já que nós somos um dos maiores produtores e exportadores de grãos e de alimento do mundo na atualidade, ao passo que, simultaneamente, a gente tem mais da metade da população em insegurança alimentar. Então, para debater sobre isso, nós temos aqui convidados super ilustres, dos quais eu sou muito fã e que eu vou apresentar agora para vocês, né? Então, está aqui conosco a Adriana Salai,
que trabalha com alimentação, é professora universitária, ela é doutoranda em História Social pela USP, ela tem estágio na Universidade da Califórnia, onde ela estudou lá hábitos alimentares e a questão da fome no Brasil. Ela criou um projeto incrível, conheçam, que é o Quebrada Alimentada, junto com o restaurante Mocotó, para promover assistência alimentar na pandemia. Temos aqui junto conosco também José Graziano da Silva. Ele é diretor do Instituto Fome Zero. E o Graziano, ele é agrônomo de formação, doutor em economia, professor titular aposentado do Instituto de Economia da Unicamp. Ele ocupou o cargo de diretor-geral da Organização das Nações Unidas para a Alimentação e Agricultura, a FAO, de 2012 até 2019. Então, ele tem mais de 30 anos de conhecimento relacionado à segurança alimentar e nutricional e ao desenvolvimento rural. Coordenou a formulação e a implementação do programa Fome Zero no Brasil, enquanto ministro extraordinário de Segurança Alimentar e Combate à Fome, na época do governo do ex-presidente Lula. Bom, aqui também conosco João Paulo Rodrigues, líder do Movimento Sem Terra. Ele é agricultor e assentado da reforma agrária, é membro da Coordenação Nacional do MST, formado em Ciências Sociais, com vários artigos e entrevistas muito relevantes sobre o tema e que publicado em vários blogs, várias páginas na internet, e ele também tem participado de vários seminários e eventos em universidades brasileiras e internacionais. A gente tem também aqui conosco a Teresa Campelo. Ela é uma economista, pesquisadora brasileira, formada pela Universidade Federal de Uberlândia, doutora em saúde pública pela Fundação Oswaldo Cruz, foi a ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome durante o governo da Dilma Rousseff, e é titular da Cátedra Josué de Castro de Sistemas Alimentares Saudáveis e Sustentáveis da Faculdade de Saúde Pública da USP. Também é pesquisadora do NUPENS, que é o Núcleo de Pesquisas Epidemiológicas em Nutrição e Saúde, e professora do Programa de Pós-Graduação em Políticas Públicas da Saúde da Escola Fiocruz de Governo. Bom, a proposta hoje é a gente ter duas rodadas de reflexão dos debatedores, onde eles vão ter de 5 a 7 minutos de fala para cada um nesse primeiro momento. E depois a gente vai abrir para questões, perguntas do público, né? Então pensem e podem mandar aqui no nosso chat. E por fim a gente vai ter 1 minuto de considerações finais. Então eu vou passar a palavra nessa mesma ordem que eu apresentei os participantes, lembrando que a reflexão é sobre esse paradoxo brasileiro, né? Somos um dos maiores produtores de alimentos do mundo e temos milhões de brasileiros sem ter o que comer. Então, passando a palavra para Adriana Salai. Obrigada, Ariela. É um prazer enorme estar aqui. Obrigada a todos do festival. É uma mesa muito necessária agora. Eu queria dizer que é uma honra estar com essa mesa que fez a história do Brasil, né? E eu espero que a gente possa falar sobre isso nesse momento tão importante como é esse mês de outubro de 2022. Acho que o tema é super vasto. Então, para a gente começar o debate, queria falar que eu penso a fome como um produto da sociedade, né? A gente sabe hoje que produção de alimentos, ela não é a causadora da fome, porque a gente produz alimento suficiente para todo mundo, mas existem nas decisões da nossa sociedade um tipo de organização que dá o direito que algum grupo se alimente e que outro grupo não se alimente de forma adequada e saudável. Se a gente for pensar nessa organização da sociedade que produz uma fome nos dias de hoje, existe uma orientação, da tomada de decisões dessa sociedade, que é muito mais complexa do que, obviamente, eu vou falar agora, mas que tem alguns nortes que, determinam como o nosso alimento é produzido hoje em dia. Óbvio, tem movimentos contra esse tipo de olhar hegemônico, né? Tem, eu inclusive o MST, mas de forma geral, existe nas esferas de poder um tipo de produção que se opõe à natureza. Eu acho que nesse tipo, nos dias de hoje, com a crise climática que a gente vive, é um elemento muito importante que precisa ser levado em consideração, que produz mercadorias para venda e obtenção de lucro. Se a gente produz mercadorias, as pessoas só vão acessar essas mercadorias se elas tiverem renda suficiente para acessá-las. E aí o alimento, ele vira esse elemento de mercadoria nessa organização da sociedade como tem hoje.
uma sociedade muito pautada também em caminhos e em decisões como se fossem individuais. Então, se existe fome para aquele indivíduo, é que ele não trabalhou o suficiente. Esse discurso ainda muito em voga de um fracasso individual daquela pessoa. E esse tipo de decisão produz a fome e faz a gente estar o que o José de Castro chamava, e a gente pode falar depois mais, de fome estrutural. Mas o que eu gostei muito do documentário, e ele começa falando uma coisa que também queria falar aqui: esse documentário tem lado, ele fala alguma coisa nesse sentido, assim. E eu acho que eu também tenho lado, né? E é sobre esse lado que eu gostaria de falar hoje, que eu acho que é um lado que nós partilhamos assim. Pensando nessa fome estrutural produzida socialmente, qual é então o papel da esfera governamental e política? Ela pode e deve orientar decisões que favoreçam o bem comum, pensando o bem comum como o bem do povo e da casa do povo, né? Que é a natureza e as vidas que habitam nessa natureza, inclusive a nossa. E pensando nessa orientação, ela já foi feita, né? Não é uma coisa que a gente precisa inventar a roda. A roda está aí, mas ela não é colocada em prática por uma decisão política e uma orientação do governo. Eu acho que a gente pode desenvolver isso mais tarde, mas eu queria citar um projeto específico que está no documentário também, que é o programa de cisternas, por exemplo. Um projeto que não se opõe à natureza, né? Ele prevê a convivência do semiárido com o semiárido. E ele foi um programa que também é um programa de combate à fome, porque traz água para aquela população do semiárido, que é um alimento essencial para a vida. E aí, eu só queria lembrar que de 2012 a 2017, a gente passou pela maior estiagem da história daquela região, uma entre tantas secas que aquela região já viveu. E que essa estiagem, ela não produziu, nos termos do atual presidente, corpos esqueléticos migrando dessa região. E aí acho que a gente precisa pensar, né? Por que um elemento natural e climático não produziu uma catástrofe social naquele momento? Porque existia um respaldo de políticas públicas, de mudanças efetivas das condições de vida daquela sociedade, que permitiram a manutenção do povo naquele território. E é para isso, do meu ponto de vista, que deve ser orientada às políticas públicas, e aí depois a gente pode falar em que caminho essa situação está. Então, a gente já sabe o que tem que fazer, mas a gente viu nos últimos dias o retrocesso e a extinção de políticas públicas essenciais para acabar com os índices de fome que você já comentou hoje. Obrigada, Ariane. Obrigada a você, Adriana, pela contribuição. Vou passar agora a palavra para José Graziano. Obrigado. Vou fazer uma abordagem um pouco diferente, porque eu assisti o filme, não é? Eu não me recordava de tê-lo visto. Então, vi o filme como se ele fosse novo, fosse de 2022. E fui ficando, não vou dizer indignado, mas decepcionado com o filme ao longo dele. De ver um retrato do passado, né? Um passado que, em grande parte, já não existe mais. É verdade que ainda há essa diversidade da agricultura pelas regiões, como foi mostrado, né? E a importância dessa agricultura familiar, mas o retrato de 2014 está muito longe, na minha opinião, do retrato de agricultura familiar em 2022, né? Talvez a gente tenha um espaço depois para atualizar um pouco dessas informações. Eu vou começar por uma delas que me incomodou mais que as outras. A história dos 70%, que a agricultura familiar é responsável por 70% da produção de alimentos. Isso eu tenho enfrentado aí em todos os debates que eu participo, né? E esse número, ele foi inventado, né, em 2003, cozinhado, numa conversa com o MDA, né, porque nós não tínhamos informação, não tinha o censo ainda.
Não estava num absoluto escuro. O único dado que tinha era o dado do INCRA, né? A pesquisa FAO-INCRA, e que dava alguma coisa como 40% do valor da produção de alimentos. Mas, claro, era um viés pelo lado da propriedade e não o viés do lado do estabelecimento. Eu imaginava que seria mais. Então, por exemplo, pegando alguns dos produtos, mandioca, feijão, não é? Vegetais, olha, até, que davam todos entre 70% e 80% no censo anterior, né? De 80%. E chegamos nesse número, 70%. Vamos falar que é 70%. E aí surgiu esse número e esse número passou a ser um dogma. Agora, depois daí, nós temos pelo menos dois censos que atualizaram esses valores. O censo de 2006, né, baixou isso para 30 e poucos por cento, 35%. E o censo de 2017 puxou pelo valor da produção em 23%. Não é a melhor das estimativas, mas é uma estimativa. E dependendo de como se considera a agricultura familiar, se inclui ou não a mão de obra temporária contratada, né? E se não há restrição pelo trabalho fora dos membros do estabelecimento, esse número pode, na melhor das hipóteses, chegar em torno dos 40%. Eu falo isso porque nós precisamos começar a nos atualizar um pouco com a mudança das nossas condições de produção na agropecuária brasileira, né? E vou dar a minha leitura, inclusive de olhar um pouco distante do Brasil, nesse pelo menos 10, 15 anos que eu tive fora daqui. Né? O Brasil entrou num impasse das coisas que você dizer, sou contra serviços. Mas é um agregado, não é um sujeito. Não é a mesma coisa o agronegócio. O agronegócio vai desde o produtor de insumos até o consumidor, né, dos restaurantes, etc. Isso tudo é parte do agronegócio. A agricultura familiar é parte dele. Né? Mas então, voltando ao ponto, eu acho que no final do governo FHC, o setor do agro, de modo geral, do agronegócio, havia falido, endividado, né? E aí eles tiveram no governo Lula o maior perdão de dívidas de toda a história, e em seguida desse grande perdão de dívida, uma injeção de crédito como nunca se viu, né? Que alavancou a expansão da produção agropecuária. Para melhorar ainda, botaram uma empresa de pesquisas estatal, a Embrapa, a serviço dessa expansão das tecnologias da Revolução Verde, baseada na mecanização e nos químicos. Isso produziu uma verdadeira avalanche de crescimento da produção agropecuária no Brasil, até agora, sem interrupção praticamente, né? A não ser em alguns anos aí específicos de crise climática. Quer dizer com isso que essa mudança na maneira de produzir, que aumentou a escala, principalmente com o uso de máquinas, né? E padronizou a produção com o uso dos químicos, tirou muito do valor agregado da pequena produção. A pequena produção, que tem uma maneira de produzir, alguns chamam de modo de produção, eu não gosto de usar esse termo, que dá margem a outras interpretações, essa maneira de produzir mais artesanal, mais diversificada, com uso intensivo de mão de obra, foi perdendo espaço, né, para as modernas tecnologias, para a mecanização. Mudou a forma de produzir. E a agricultura familiar foi perdendo espaço, né? Não se reduziu nem em termos de área, nem em termos da sua contribuição, né,
na população retida, mas se reduziu na contribuição da produção. Isso era, digamos, inevitável, né, pelas diferenças de condições que foram propiciadas pelo Estado brasileiro a esses dois subsetores, o empresarial, né, e o não empresarial, se quiserem chamar, ou da agricultura familiar. Hoje, infelizmente, o que nós temos é uma diversidade muito acentuada na agricultura familiar. E eu queria trazer um tema aqui que não é tocado no filme: a fome na agricultura familiar. Os indicadores da última pesquisa da Vigisan mostram que, entre os agricultores familiares, a fome salta para quase 22% da insegurança alimentar grave. Pessoal, a gente teve... Desculpa, Graziano, só avisar para quem está em casa ouvindo que a gente teve um probleminha técnico, o próprio YouTube teve um problema técnico, a gente volta para o Graziano finalizar a fala dele. Obrigada. O que eu estava dizendo, então, é que, olhando hoje o mapa da agricultura familiar, nós vamos encontrar essa parcela da agricultura familiar que não é capaz de produzir nem para subsistência, né? E é uma parcela cada vez mais expressiva, localizada no interior do Nordeste, né, e da Amazônia, né, que passa fome, como ocorre na maior parte dos países da África e da Ásia. Estimativa da FAO que nós temos 500 milhões de agricultores familiares no mundo passando fome, de 1 milhão de pessoas que passam fome no mundo. Né? Então, esse padrão, que é um padrão, digamos, recente, talvez não tão recente assim para muitos, né, é uma mudança e corresponde a essa dissociação crescente entre produzir e consumir. E a gente custa entender. O fato da gente ser o maior produtor e exportador de alimentos do mundo, e commodities são alimentos também, né, não nos dá oportunidade de consumir. Por quê? Porque nós não temos renda. Não é o preço dos produtos que é alto. Se há uma contribuição que essa expansão da produção agropecuária no Brasil deu a todos, é a queda do valor da cesta básica. Em quase 50 anos, a cesta básica caiu sistematicamente 3,5% ao ano, em termos reais. Isso só foi interrompido em 2019 com a política desastrosa do dólar do nosso governo Bolsonaro. Do nosso não, do governo Bolsonaro. No mais, houve uma queda. Então, eu tenho insistido sempre no tema, nós estamos na situação hoje de que não são os preços que estão altos, os salários é que estão muito baixos. E se nós insistimos nessa ideia de cada vez mais baixar o preço dos alimentos, nós vamos condenar uma vez, cada vez maior parcela da agricultura familiar à fome, que produz os alimentos. Nós precisamos achar um jeito, né, de aumentar o salário. E esse jeito é aumentar o salário mínimo, como tem dito o presidente Lula como seu maior compromisso. Era isso que eu queria dizer para começar aí o nosso debate. Obrigado. Obrigado, Graziano. Você sempre mostrando para a gente que o buraco é mais embaixo, né? Mas, enfim, é pauta para uma discussão maior ainda, né? É um absurdo a gente pensar que quem produz o alimento não consegue comer esse próprio alimento. Realmente é. Eu vou passar a palavra para João Paulo. Muito boa noite. Dizer da alegria de estar aqui. Boa noite, Arielle, Tereza, Zé Graziano, Adriana, todos que estamos acompanhando pelo canal do YouTube. Eu brinco por aí, viu, Tereza, que é o nosso momento agricultor influência, quando está falando assim, né? Então, alegria enorme estar aqui com tanta gente sabida, tratando um tema de muitíssima importância, que é o tema da agricultura, e óbvio, as consequências do modelo econômico, que é o tema da fome. Eu quero fazer a minha abordagem inicial, nesses meus 5 minutos,
e dizer que acho que nós estamos vivendo uma crise severa, que é aquela famosa tempestade perfeita, que combina três grandes fatores que nós poderíamos chamar dos dilemas da humanidade. O primeiro é uma crise que um governo de direita fascista, mas com uma política econômica completamente devastadora para as camadas pobres, que a consequência prática, conforme disse o Graziano, é a diminuição do salário, do preço, do custo do preço do salário dos trabalhadores, é a concentração da renda e da riqueza, e ao mesmo tempo um governo com viés extremamente liberal, que causa uma distorção na economia, e o produto disso é o subemprego. E essa quantidade de pessoas abaixo da linha da pobreza, abaixo da linha da miséria, que eu estou falando pelo menos em quase 100 milhões de brasileiros que estão se alimentando muito mal. Ou seja, situações muito adversas. Então não é uma situação muito fácil. Do outro lado, eu tenho um problema que é na agricultura. Nós estamos vivendo um dos períodos mais difíceis, ocasionado pela diminuição das áreas plantadas para atingir a demanda no mercado nacional de alimentos. Se você pegar a demanda do arroz nos últimos 20, 30 anos, da farinha de mandioca, assim por diante, fruto de uma política econômica que priorizou commodity a um preço lá nas alturas, com uma política cambial também torta, em especial no caso da soja e do milho. Eu tenho um segundo problema, que é as questões climáticas, que naturalmente trouxe problemas para a quantidade e oferta de produtos na agricultura como um todo, para a alimentação. E, por fim, eu tenho um problema de concentração da produção, no caso da agricultura brasileira como um todo. Então, o resumo de tudo isso são essa consequência que nós estamos vendo aí, o tema da fome e da pobreza como um todo. O que eu acho, e como MST nós temos elaborado, não discordando do mestre Graziano, longe de mim, mas dizer talvez, Graziano, que nós vamos ter que, no próximo período, dar uma ajustada nesse modelo do agronegócio famoso, que se transformou numa cultura mais do que numa proposta de modelo de desenvolvimento, que vai na seguinte direção. Primeiro, nós temos que, na nossa opinião, o agronegócio é um modelo econômico que está destinado à produção de monocultura e commodity para exportação internacional. Exportação. Eu acho que é demais você colocar a agricultura familiar ou o conjunto de todos que produzem dentro da pegada do agronegócio. Conforme, inclusive, o agribusiness, trazido para cá como um conceito americano, a lógica é muito isso. Ou seja, eu não posso colocar a feira do Nordeste dentro do pacote do agronegócio. Seria demais, nem porque eles queiram e nem porque na prática da vida real não é. Agronegócio é um modelo instituído no Brasil para monocultura, para exportação de commodities. Ponto. E não é eu que quero isso. O sistema econômico colocou. Qual é o problema de tudo isso, Tereza? É que a turma da agricultura e da agroindústria brasileira, que é uma riqueza enorme, acabou sendo dividido em dois pacotes que não é real. Um, colocaram eles todos como agricultura familiar, que produz os 70%, e não é real. Ou colocaram todos eles dentro do agronegócio, que também não é real. Eu estou falando da agricultura média, 50, 500 hectares, no centro-sul do país, que financia 1 milhão por ano e que não necessariamente consegue vender 1 quilo para exportação. E muito menos só porque a família está lá em cima do lote ou da fazendinha, eu posso chamar de agricultura familiar. Eu tenho uma distorção de conceito, que a academia adora ele, que não nos interessa muito, mas eu quero separar as duas coisas. Nós temos uma agricultura no Brasil forte, que não tem nada a ver com agronegócio, que não é para exportação de soja, milho, cana, ou cana não, desculpa, e boi, e que produz um monte para a agricultura brasileira. Estou falando dos integrados, estou falando do conjunto. Bom, depois disso, eu tenho a agricultura familiar, que são os pobres do campo, literalmente, que é uma massa enorme de trabalhadores e trabalhadoras, que foi, melhorou as suas condições de vida, em especial do governo Lula para cá, e que essa agricultura, talvez que não é responsável para a produção de 70% dos alimentos, mas é, na prática, quem gera emprego
e quem garante uma quantidade imensa de trabalhadores ainda vivendo no campo. Então, e neste campo da agricultura familiar, tá os assentados de reforma agrária, tá ribeirinho, tem uma quantidade imensa de trabalhadores que fazem parte. Alguns, do ponto de vista ideológico, caro Graziano, até se acha do agronegocinho, mas ele não é. Ele pode até, ideologicamente, estar se achando tá lá. Por que, que eu quero trazer todo esse elemento? Que o próximo período, como desafio, nós precisamos dar César o que é de César. Primeiro, o agronegócio de exportação continua, não é um problema. Há um custo alto do ponto de vista ambiental, do ponto de vista da alta taxa de agrotóxicos que se utiliza na natureza para produzir sem mão de obra, e há um alto custo de isenção de imposto no Brasil, a famosa Lei Candir. Então, ou seja, por mais que nós investimos um valor razoável no plano safra, que já está aproximadamente em quase 300 bilhões, ela tem uma entrada importante de capital no Brasil que nós não podemos desenhar. Mas ela cumpre essa função do que ele chama de alimentar o mundo com soja. Ponto 1. Ponto 2. Nós precisamos dar um salto de qualidade, juntar o que eu tenho chamado da agroindústria brasileira com a agricultura familiar. Juntar e fazer três pequenos ajustes, Tereza. Primeiro, Adriana, na questão ambiental, não é possível você manter um padrão de agricultura no Brasil sem fazer esse pequeno ajuste ambiental. Amazônia, o estrago que foi feito, Centro-Oeste, Pantanal, etc. Segundo, nas leis trabalhistas, que é extremamente ariel, tem que passar por um respeito à lei trabalhista, porque nós vamos ter problema profundo do ponto de vista dessa questão. E o terceiro é a pauta da reforma agrária. Ela é essencial. Se você não democratizar a terra no Brasil, você não tem como avançar com essa política. E, por fim, como parte do modelo de agricultura, é nós pensar a política de Estado com política pública em três níveis. Eu chamaria atenção para a política de crédito. Ela é essencial para qualquer política de produção de alimento. Segundo, o mercado estatal, que garanta preço mínimo, que foi a experiência com a Tereza Cantura e Graziana, a Conab cumpriu um papel fantástico nisso, e assim por diante, que você organiza o mercado com garantia de preço, com estoque, assim por diante, como parte dessa política. E, por fim, você tem que ter como parte da contribuição de resolver o problema da fome, ter salário. Porque não basta ter produção, você não tem quem consome na cidade, porque não tem um salário mínimo. E isso é a dificuldade que os governos liberais têm passado. Eles não compreendem, se não tiver salário, não, pode ter o que você quiser de produto ou não ter, que a fome continua, em especial o tema do emprego. Quero terminar essa minha primeira introdução dizendo que o próximo período é um período muito difícil ainda, porque nós vamos ter uma ausência de política pública transitória. O governo Bolsonaro destruiu tudo que era possível. Nós não tem INCRA, não tem CONAB, não tem política estatal. Nós temos um problema climático no Brasil que precisa ser administrado, que não é simples, apesar de ser um país que tem uma riqueza natural e etc. Tal. E terceiro, nós temos que produzir alimento com urgência. Em 100 dias, nós temos que ter abóbora, mandioca, macaxeira em todo o país para diminuir o preço a partir da oferta, pelo menos do ponto de vista emergencial. Lembramos nós, se nós tivermos 100 milhões de brasileiros que resolvam comer 2 ovos por dia, já causa uma demanda significativa. Portanto, nós estamos no nosso melhor momento para debater isso, que é na véspera do segundo turno e, ao mesmo tempo, com muita vontade, a partir dos movimentos do campo, de produzir comida e discutir uma nova matriz tecnológica, que é a base agroecologia, agroindústria e cooperação. Obrigado. Obrigada, João. Você deu esse panorama macro para a gente aí do campo e foi cirúrgico aí nas soluções. Muito obrigada pela sua fala. Vou passar agora, então, para a Tereza. Bem-vinda mais uma vez. Obrigado pelo convite. Parabéns a essa iniciativa do primeiro São Paulo Food Film Festival. E cumprimentar a todos os meus colegas de bancada e a quem nos assiste. A arte é uma coisa realmente, o artista produz e aí cada um enxerga de um jeito, né? Eu conheço muito o Silvio Tendler,
E, aliás, eu não só conheço, como gosto muito dele. O Silvio é um artista super engajado. Eu fico olhando, fico impressionada com a quantidade de áreas diferentes que ele aborda. E eu vi o filme assim, de forma completamente diferente do Graziano, até porque eu sabia que era de 2014, né? Então eu fiquei, na verdade, me deparando com isso. Falava assim, pô, por que que o Silvio fez esse filme? Porque ele é um cara muito engajado. E aí, vendo o filme, eu falei, bom, ele fez o filme, né? Primeiro para mostrar essa riqueza da agricultura familiar, né? Eu acho que ele, sem explicar o que é agricultura familiar, você assiste o filme e sabe o que que é, né? Porque ele passa por assentado, passa por quebradeira de coco, passa pela agricultura familiar tradicional. Então, sem aquela explicação quadrada, ele consegue mostrar essa cara da agricultura familiar nos diferentes biomas, com formas completamente diferentes de produzir e, ao mesmo tempo, com essa unidade, né? Então, acho que quem não é introduzido no assunto e assiste o filme do Silvio consegue entender o que que ele está chamando de agricultura familiar. Então, por outro lado, assim, mostra essa unidade, né? E aí eu fiquei me colocando no lugar dele. Por outro lado, ele tá montando o filme em 2014, ou seja, no melhor momento, né, Graziano? Taxa de desemprego do Brasil, a menor da história. O Brasil saiu do mapa da fome, a gente está no auge das nossas, né, programa de cisternas bombando, PAA, né, se recuperando aí do ataque do Moro, nós com um conjunto de políticas, né, ou seja, toda a nossa caixa de ferramentas na rua, garantindo produção de alimentos, né? Então, ele está produzindo o filme no melhor momento. Então, o que que ele, colocando, sem ter autorização nenhuma, né, do Silvio para falar nisso, mas o que que eu acho que ele olhou e falou? Quais são os desafios? E eu acho que ele olhou para os desafios corretos. Nós, apesar de termos enfrentado a fome, de termos enfrentado e superado a pobreza, né, e um conjunto de outras questões, o Brasil continua sendo um país com um nível de concentração fundiária gigantesco. Portanto, esta é uma pauta que permanece lá de Josué de Castro, passando pelo 1979 com a artista com a Ana Maria Baiolino. Né, você passa e... Então, este é um desafio que continua colocado, né? O país continua tendo milhões de agricultores e, ao mesmo tempo, toda uma riqueza de terra concentrada na mão de alguns. Segunda grande questão, o agronegócio, independente da questão, ele produz de forma predatória, com um nível de monocultura que não é adequado, não só a romper a diversidade, mas com alto nível de produção de agrotóxicos, piorou muito de lá para cá, mas isso estava colocado em 2014. Então, eu enxergo o Silvio olhando e falando assim, gente, fizemos um monte de coisa bacana, mas não é suficiente. Aí a gente olha o filme do Silvio agora, né, de quase 10 anos depois, 8 anos depois, e piorou pra caramba, porque aquilo que tinha avançado degringolou e os problemas estruturais que ele apontava, né, do modo de produção ou do você não gosta de falar de modo de produção, o que que você tinha falado mesmo, Graziano? Forma de produzir. A forma de produção, que é predatória, avança sobre o Cerrado, avança sobre a Amazônia, gera desequilíbrios não só na natureza, mas desequilíbrios do ponto de vista da renda, né, da apropriação do dinheiro público e assim por diante. Então, tem um conjunto de questões que a gente tinha que mexer, né, e eu acho que ele estava apontando para isso. Quando a gente olha o filme hoje, aí você se dá... Eu, na verdade, tive o choque oposto, que assim, pô, a gente tinha feito um monte de coisa, sobrou um monte de desafio, que era o que a gente tinha que... Então, imagina nós, todos aqui, 5, discutindo o filme do Silvio lá em 2014.
a gente ia estar discutindo, tem que fazer a reforma agrária, mas como fazer? Como fazer a discussão com o agronegócio? Hoje, a gente volta para o que era o primário e o basilar que tinha sido superado. Porque a gente tinha superado o primário, né? Que é a extrema pobreza tinha sido enfrentada, parte dos mecanismos públicos tinha sido colocado, né, à disposição de uma parcela da população, em especial da agricultura familiar. Então, a Embrapa começava a se voltar a pensar um pouco para a agricultura familiar, o crédito não era mais só para o agro, era para a agricultura familiar também, assistência técnica sendo remontada, as compras públicas sendo revistas. Então, você tinha a superação da extrema pobreza e, portanto, desafios com relação a enfrentar a desigualdade de renda que permanecia, um grande desafio de colocar o Estado pela primeira vez a serviço, né, de setores populares, não só da agricultura familiar, mas da população, organizar o serviço público para chegar no povo, merenda escolar de qualidade, programa Bolsa Família, portanto, botar os serviços públicos à disposição da população e construir uma agenda de segurança e de soberania alimentar, com a construção do CISAM e com a retomada do Conselho. Então, você organiza a base. E aí, a partir dessa base, a gente ia dizer, temos que avançar. Aí, não, essa base foi destruída. Então, hoje nós estamos sem a base, tendo que reconstruir a base como desafio e mantendo ainda problemas estruturais. Então, assim, eu acho que discutir o filme nessa conjuntura, olhando que é um filme de 2014, nos dá esse choque, né? O Brasil hoje enfrenta um paradoxo muito maior. Não é somente, continua sendo um grande produtor de alimentos, se é que a gente pode chamar soja, milho e cana-de-açúcar de grande produtor de comida, né? Então, é um grande produtor de alimentos, ao mesmo tempo, bate 4 recordes. Recorde de produção de grãos, recorde de fome, recorde de obesidade e recorde de desmatamento. Os 4 fenômenos ligados a uma mesma forma de produção. Eu prefiro continuar usando o modo de produção aí, um viés meio, talvez, atrasado ou não, mas de qualquer forma. Então, assim, eu acho... E mais, tudo isso piorado, porque se a gente olha a fome de hoje, ela é pior do que a fome de 2003. A fome nacionalizada, hoje tem fome não só o Norte e o Nordeste, mas a fome generalizada no Brasil, né? No estado de São Paulo, você tem hoje uma população no Sudeste, em termos absolutos, passando fome do mesmo tamanho do Nordeste, né? Então, assim, problemas... antigos do século XX, do século XIX, que voltam e convivem com problemas modernos, né, da obesidade, da má alimentação, de uma alimentação inadequada, em grande medida associada a essa produção do agronegócio. Porque esse monte de porcaria é feito do quê, gente? Esse monte de produto industrializado cheio de químico é feito de soja e milho, é isso, soja e milho com corante gosto A, B, C, né? E cor A, B, C. Então, não dá para a gente também dissociar tudo. Isso não tem a ver com a discussão do agro versus, né, só. Tem a ver também com que tipo de alimentação nós queremos para o povo, né? Então, eu acho que o filme do Silvio, se ele for colocado nessa perspectiva... ele nos coloca isso, quer dizer, a gente tinha superado um desafio e estamos de volta com os desafios que a gente não tinha enfrentado e de volta ao desmonte daquilo que havia sido superado. Obrigado. Obrigada, Tereza. Realmente mostra esse retrocesso absurdo que a gente vem vivendo, né, e que a gente espera que mude, que a gente vai ter que reconstruir tudo isso. E eu queria falar para o público, quem quiser mandar perguntas no nosso chat, depois dessa próxima rodada, a gente vai tentar ver se o tempo deixa a gente fazer as perguntas do público. Agora eu vou inverter a ordem, então eu vou aproveitar o que a Tereza falou sobre essa questão
da sindemia global, né, realmente relacionada ao alimento, essa história que você trouxe da obesidade. Eu queria te perguntar se você acha que a gente pode considerar a obesidade uma espécie de fome oculta, né? E como que a gente pode relacionar, então, as doenças crônicas não transmissíveis, né? Para quem não sabe, diabetes, hipertensão, alguns tipos de cânceres, entre outras doenças, né? Que são as que mais matam globalmente atualmente, né? Com o grau de processamento dos alimentos, que foi uma coisa que você trouxe, e, portanto, com a importância, então, da agricultura familiar. E desse alimento fresco na mesa das pessoas aqui do Brasil e do mundo, né, no caso. Dos humanos. Obrigado pela pergunta, que eu já vou engatar, já estava, né, engatilhada com o assunto. Eu acho que não dá para dizer que a obesidade é uma fome oculta. O que dá para dizer é que a obesidade é má nutrição. É uma das formas de má nutrição. O grande problema é que você, porque assim, você pode ter alguém que não está passando fome, é rica, está obesa, certo? E vive má nutrição, não vive a fome. O problema é que hoje você tem gente com fome e com obesidade. Então, a obesidade, ela não só tá, né? Ela, ao contrário da fome, ela é um mal que está, né, disseminado nas várias classes sociais, passe fome ou não passe fome, né? E o mais dramático aí, né, para não falar de setores de alta renda, esses talvez sejam que até têm acesso à saúde e orientação, etc., mas há a população de baixa renda que, em grande medida, a fome e a obesidade, elas convivem no mesmo corpo. Na mesma casa, certamente, né? E você chega ao absurdo de ter um presidente da República, que nem a gente tá, não tem como, né? É impossível a gente se controlar, né? Entre o primeiro e o segundo turno aqui, nesse momento da história, onde a pessoa tem a capacidade de usar, né, os corpos das pessoas mal alimentadas, submetidas à má alimentação, exatamente porque não tem renda, né, comprando um alimento de baixa qualidade e, por isso, se alimentando mal e tendo sobrepeso, usar isso como argumento, como prova de que não existe fome. Então, o presidente da República, ele chega ao absurdo não só de negar os dados, as estatísticas, sem apresentar nenhuma evidência científica ou estatística para se contrapor a isso, e usar o preconceito, certo? Para desqualificar o estudo que foi feito pela rede de soberania e segurança alimentar e nutricional, né? A rede pensante, pesquisadores. Então, aí ele falou: não, mas você vê, não tem, as pessoas são inclusive gordinhas, né? São obesas, têm sobrepeso, não tem fome no Brasil. Então, existe uma parcela da população que tem essa fome na falsa fartura, né? Então, você tem, de fato, essa situação casada aí com uma outra coisa, porque essa fome oculta é um termo que foi trabalhado por Josué, né? A gente tem essa fome agora oculta, inclusive oculta no sobrepeso, né? E você tem essa fome, e você tem um outro termo que o Josué usava muito, que é a monotonia alimentar, porque as pessoas também, quando comem essa comida ultraprocessada, elas também estão comendo uma comida com pouca diversidade, né, insuficiente do ponto de vista nutricional e aparentemente é diversa, não? Então, assim, nós temos. Quando a gente estava lá, no, na época que o Silvio Tendler escreveu, produziu o filme, a gente tinha se colocado como tarefa, né? A gente tinha superado a fome, qual era o próximo passo? Exatamente, Brasil saudável e sustentável. Passar para o grande debate, que seria um debate de comida de verdade, avançar nessa agenda, que é uma agenda que sempre existiu, né? Ela estava presente lá desde do Fome Zero, perpassando todo o nosso governo, mas a superação da fome colocava na ordem do dia produzir comida de verdade, alertar a população, né, com relação, com informação suficiente de que este alimento
alimento ultraprocessado, que não é um problema de alimento industrializado, né? Porque tem muita gente que fala assim, ah, mas a pessoa acha que só pode comer alimento fresco, né? Não, o problema não é o alimento ter passado por algum nível de processamento, é que o que eles fazem descaracteriza a comida. Então, deixa de ser um alimento, na verdade, deixa de ser identificado pelo corpo como alimento, e do jeito que ele é produzido, com a quantidade gigantesca de aditivos que levam à incapacidade da pessoa se sentir saciada, né? Então ela come, né, desesperadamente aquele monte de pacote de coisa, aquele monte de refrigerante, para... Então, hoje você tem, aliado aos problemas que a gente, né, tinha, e no caso do Brasil é super importante discutir isso, para fechar aqui, porque senão também estoura o meu tempo. Por quê? Porque nós somos um país que ainda resiste. Né? Se a gente comparar o Brasil com outros países, eu morei na Inglaterra recentemente, né? No Brasil, a alimentação brasileira de ultraprocessado está em torno de 20%, 25%. Nos Estados Unidos, na Inglaterra, é mais de 60%. Então, o Brasil ainda resiste. Aí, pegando, né, a instalação da Ana Maria, que traz o arroz e o feijão, e que o arroz e o feijão, eu acho que não só é o que organiza o prato do brasileiro, mas caracteriza o que é a cara dessa comida nossa nacional, como nos puxa para uma discussão que é uma discussão do que a gente produz, do que a agricultura familiar produz, do que é a nossa cultura, né? E de o que pode ser diversidade e que é representativo do que seria uma fartura saudável. Né? Então, acho que ela trazer essa instalação lá de 79 mostra como ainda resiste. Né? Ela é atual por quê? Porque continua sendo o arroz e feijão, continua sendo uma coisa que a gente tem vontade de comer. Né? Ah, o que você tem vontade de comer, arroz e feijão? Tem, pode não ser todo dia, pode ser não ser no almoço e na janta, mas você tem vontade de comer. Coisa que a cultura em outros países se perdeu. A gente não pode perder isso. Né? Então, acho que puxa também um pouco para isso, falando das duas obras de arte, né? A do Silvio e da Ana Maria. Obrigada, Tereza. Nossa, eu fico com vontade de falar e entrar na discussão, mas eu preciso passar o tempo para os outros. Mas isso que você trouxe de só um comentário nessa perda de cultura, né? Quando a gente vê as pessoas abrindo esses pacotes que parecem super diversos no supermercado, com mil tipos de embalagens diferentes, etc. e tal, na realidade eles são feitos da base dos mesmos alimentos, né? A soja, o milho, né? Então não tem diversidade nenhuma, além desses aditivos todos que você coloca, né? Então realmente faz todo sentido a gente pensar na nossa diversidade e pensar que a cultura parece que vai acabar, né? Se a gente não tiver a biodiversidade da natureza, parece que a cultura, como você colocou, se perde absolutamente, né? E a gente vai ter crianças que eu não sei, né? Que não tem uma ancestralidade, né? Parece que a gente perde essa ancestralidade que é tão importante, tão cara para a humanidade. Mas, enfim, eu vou passar para o João. Queria fazer uma pergunta para você, João. Você falou um pouquinho já na sua última fala, mas queria que você colocasse um pouco mais quais são os desafios que você está vendo, né, do Movimento Sem Terra hoje no Brasil, com esse governo que a gente tem aí, e como é que você acredita que o movimento pode contribuir para a diminuição da fome, né? Como é que, para o público leigo, para as pessoas que estão assistindo, o pessoal do festival, né, como é que o Movimento Sem Terra pode contribuir para essa diminuição da fome? Boa questão, Ariel. Olha, o MST, do ponto de vista do tamanho da produção agrícola, nós somos uma organização pequena. Nós estamos falando aí de centenas de agricultores camponeses, médios e grandes, que estão produzindo. Então, nós temos tranquilidade de saber que não temos perna para resolver o tamanho da confusão que é o tema dos alimentos. A segunda questão é que o centro da nossa tática, como diria antigamente, da estratégia,
é recolocar o tema da reforma agrária na ordem do dia, que é sempre uma tarefa difícil. Você imagina que o Brasil é um dos únicos países do mundo grande que não topou fazer reforma agrária, nem como uma reforma no padrão capitalista, lá Estados Unidos e Japão, nem uma reforma com os padrões comunistas, conforme foram as revoluções que aconteceram pelo mundo. Então, essa concentração da terra, ela produziu talvez um dos êxodos rural maior da história recente. A quantidade de gente que teve que sair do campo para ir para a cidade foi enorme. Então, o modelo agrícola brasileiro tem muita distorção. Fora isso, nós temos um problema que é importante quem está nos acompanhando, que a reforma agrária está fora de moda, como diz antigamente, né? Não é por vontade minha de quem está aqui. Brincava com a presidenta Dilma na última eleição dela que disputou. O presidente tem que falar a palavra reforma agrária. Se não falar, os outros não vão falar, né? Porque nem a dificuldade, né, da vida real, da pronúncia reforma agrária. Aqui eu me invento um monte de conceito para não falar reforma agrária. Então, essa é a primeira questão. E do ponto de vista clássico, as tarefas da reforma agrária clássica que nós aprendemos, boa parte dela foi substituída pelo que o agronegócio propôs a fazer: produção de matéria-prima, desenvolvimento do interior, geração de emprego e renda e assim por diante. O que o agro não deu conta de resolver, e com isso eu acho que é a função principal, é a produção de alimentos saudáveis. Eles têm muita dificuldade de fazer isso. Portanto, se eu pudesse dizer o que é hoje o desafio principal do MST, é convencer uma parcela da sociedade e da esquerda de que é necessário para ter um alimento em abundância. Eu preciso ainda distribuir terra. Por um simples fato que, para produzir comida orgânica e produzir alimentos saudáveis, com pouco menos, abre aspas, de agrotóxicos, eu tenho que ter mão de obra, eu tenho que ter gente. Óbvio que isso tem um custo de produção diferenciado. Não estou dizendo nem que é maior ou menor. O custo de produção do agro está lá nas alturas. Mas ele é necessário. É uma função social que sobrou para a terra hoje, para a agricultura familiar, para a reforma agrária, é a produção de alimentos. Para resolver um problema real que eu tenho no Brasil, com a necessidade de produção de alimento. Então, nesse sentido, o desafio que está colocado para nós do MST é isso: continuar com a reforma agrária. O presidente Lula tem trazido um número que eu acho muito bom, que foi a quantidade de hectares de terras desapropriados, tanto no governo Fernando Henrique como no governo Lula. É uma quantidade imensa, que dá para a gente produzir muita comida, muito alimento. Se nós tiver o um incremento de crédito e agroindústria, isso facilita e dá uma qualidade imensa para a perspectiva do desenvolvimento do campo. É necessário você fazer isso. Mas eu preciso avançar um pouco mais ainda no campo, na mudança da matriz tecnológica. Ou seja, eu não posso ficar fazendo um debate sobre produção, sobre alimento de má qualidade, o superindustrializado, que produz distorção, obesidade, se eu não mudar a matriz tecnológica. Ou seja, eu tenho que produzir com menos veneno, eu tenho que produzir numa outra perspectiva que respeite o meio ambiente. Para isso, nós estamos chamando de agroecologia, como parte. Se não é agroecologia de apartamento, não. É agroecologia numa perspectiva massiva, grande, que as pessoas podem produzir e garantir alimentação com qualidade. E, por fim, um conjunto de políticas públicas para o campo, que não é reforma agrária, outra coisa, que é para garantir uma geração no campo. O campo não pode ser o lugar dos velhinhos, das velhinhas lindas que querem lá, com a paixão que o campo. O campo, Graziano, se eu não tiver Wi-Fi hoje, nem eu vou lá, entendeu? Então, ou seja, eu tenho que ter uma política de internet, eu tenho que ter uma política de energia elétrica, eu tenho que ter uma política grande de esporte, de cultura e lazer. E isso que nós estamos chamando de reforma agrária popular. A reforma agrária popular tem que ter gente. Não nos interessa ter um modelo agrícola do produtivismo pelo produtivismo. Para nós, o conceito da reforma do próximo período é uma democratização das terras, uma nova matriz tecnológica de desenvolvimento agroindústria a partir da combinação com a agroecologia e um conjunto de políticas públicas onde o campo seja um bom lugar de se viver. Você pode dizer, não, mas isso é chavão, né? Não. Isso é o que nós estamos fazendo hoje sem política pública. As cooperativas do movimento que nós conseguimos alcançar, abre aspas, a excelência de ser a maior produção de arroz orgânico
da América do Sul, isso foi real, fruto de um investimento no governo Lula e fruto de muito trabalho de organização, aonde hoje quem toca as nossas cooperativas já é a terceira geração do MST. Então lá, firme e forte. Então isso é real, é possível ser constituído, é possível ser feito. Mas termino dizendo que para isso acontecer, nós temos que ter uma tarefinha a mais ainda. E esse encontro como esse nos ajuda, que é o apoio popular da sociedade consumidora. Não há mudança na correlação de força hoje do grande agro com a nova modelo agricultura se não houver apoio e participação popular da cidade. Então, nisso é essencial. E o MST imagina que no próximo período nós vamos poder avançar nessa direção e ter a agricultura familiar, a produção orgânica, não para produzir alimento para os setores médios, que é importante, mas para a periferia, para os pobres, para os lascados, para a turma da favela, comer alimento de boa qualidade, oriunda das áreas de reforma agrária do plano. Isso sim seria a função social da reforma agrária do próximo período. Só isso. Obrigada, João. A questão da reforma agrária realmente é uma questão que vem desde o Dom João III e as capitanias hereditárias, né? Então, é um plano que está aí há muito, eu não sei nem dizer quanto tempo, né, no Brasil. Então, para isso mudar, foram feitos esforços enormes. O Graziano, acho que posso até passar a palavra para ele, né? Eu queria que você falasse um pouco para a gente, né, da época da implementação do Fome Zero no Brasil. A gente sabe que foi um conjunto, né, de políticas públicas que foram implementadas para tirar o Brasil do mapa da fome e foi muito feliz, né? E eu queria saber se você acredita que se a gente implementasse agora de novo essas políticas, elas teriam o mesmo resultado? E aí, aproveitando um pouquinho só o que o João colocou também, eu fiquei com vontade de perguntar para você. Se você acredita nesse modelo de agroecologia, de transição do agronegócio, como ele está posto hoje, para esse novo modelo que o João sugeriu aqui. Fiz várias perguntas ao mesmo tempo, né? Desculpa, mas é que Não, dá não, vontade de está falar bem. sobre tudo com você. Olha, eu também, me permita começar essa pelo do João, né? Aliás, o João sempre foi um dos caras do MST que se preocupou muito com a tecnologia. Eu me lembro de uma marcha, João, não sei se vai lembrar, não sei se é essa caminhada que nós fizemos aqui na Anhanguera, né? Não me lembro o ano, tal, mas que você ganhou uma meia página do Jornal da Tarde, que na época existia, que era assim, sem terra, mas com celular. E estava o João com aquele tijolo do Motorola na época, falando no celular. Então, o João sempre foi na ponta da tecnologia e entendeu a importância da tecnologia. Se nós não mudarmos a Embrapa, não tiver uma proposta clara para a Embrapa, nós não faremos nada pela agricultura familiar nesse país. Tá? Precisa ter muito claro isso, porque o agronegócio bebe dos recursos que são bilhões. A Embrapa tem um volume de recurso alocado maior que a FAO, que cuida da agricultura no mundo. Tá? Só para vocês terem uma ideia da dimensão. Então, acho muito importante isso e acho que a agroecologia é a grande promessa. Nós estamos vendo isso se multiplicar e dar certo, né? Certamente reduzir o nível de mecanização pelo impacto no solo e dos agrotóxicos, né? Quer dizer, não podemos mais continuar aceitando esses níveis de tolerância ao uso de venenos que são proibidos na Europa e aqui são permitidos. Isso é básico. Então, meu apoio também ao João com essa visão de reforma agrária. Acho que o MST evoluiu muito com esse conceito de reforma agrária popular e hoje é uma proposta que volta à pauta do dia, né? Se há uma coisa que o filme do Silvio deixa claro é reproduzir o que disse o José de Castro, que o problema do agronegócio é igual ao problema do latifúndio. Ele concentra a terra e a renda. Esse é o problema. No resto ele vai bem.
Se a gente quiser ter uma concentração maior ainda de renda e terra, esse é o modelo para frente. Das grandes empresas, mecanizadas, etc., sem ninguém no campo, só as velhinhas, enquanto puderem resistir. É isso. Mas quem quiser um outro mundo... Indo à pergunta que eu deveria ter respondido de início, não pode fazer só uma repetição do Fome Zero. Eu tenho insistido nisso há muito tempo. Acho que temos três, eu chamo sempre de um Fome Zero 2.0. Quer dizer, tem um tema emergencial. Embora o Brasil insista em dizer que tem só 33 milhões de pessoas passando fome, pelas estatísticas oficiais das Nações Unidas, nós temos 65. Por quê? Porque tem que somar a insegurança alimentar grave com a moderada. Quem está em insegurança alimentar moderada também não está comendo o suficiente. Então, a estatística oficial, o Brasil aparece numa das lideranças de fome no mundo. Gente. Então, tem que ter um programa de emergência. O que é um programa de emergência? É aumentar o salário mínimo, é fazer transferência de renda, é fazer essas coisas que a gente sabe fazer e já fez no programa Fome Zero. Esse é o primeiro ponto. Tem que ter um segundo programa, que são as novidades que nós temos. A Tereza abordou bem a questão da obesidade. E eu queria explicar uma coisa. A obesidade, os produtos ultraprocessados, é uma, digamos, a agroindústria chama de uma nova fase científica. Não é soja e milho que estão usando para fazer ultraprocessado, não. Tomara fosse. Hoje há um debate internacional, inclusive, de limitar o uso de resíduos, inclusive resíduos fecais, para decomposição de gorduras, para usar na alimentação. Hoje está procurando passar isso para animais, mas logo, logo chega para humanos. O que a agroindústria faz? Não interessa mais o que vem, interessa a molécula. Decompõe a molécula, gorduras, proteínas, carboidratos, etc. E junta, bota uma liga aí de alguma coisa, um colorante, que a gente não sabe de onde vem. Pronto, está aí uma salsicha. Alguém sabe como é que, o que tem numa salsicha? O Bismarck já, em 1914, dizia: se o povo souber como são feitas as salsichas e as leis, haverá uma revolta geral. É isso. Agora, a salsicha virou o produto básico de substituição. Terceiro ponto. Nós temos que pensar que não interessa a um sistema capitalista desenvolvido que as pessoas comam pele de frango. Não pode interessar. O Henry Ford, quando inventou de fazer o Ford T, a ideia fixa dele era ter um carro que os seus trabalhadores pudessem comprar e andar. Não é possível que os produtores exportadores de frango, o Brasil é o maior exportador do mundo, vão aceitar essa pecha de que no Brasil os trabalhadores comem pele de frango ou comem proteína de frango na salsicha. Então, esse modelo extremamente concentrado tem que ser enfrentado. Como eu disse, isso não se faz abaixando ainda mais o preço do alimento. Não é o preço dos alimentos que está caro. O Brasil tem uma das cestas básicas mais baratas do mundo. Tome nota disso. Olha, eu vivi em vários países já. Não tem nada mais barato do que ir no supermercado aqui. Desde que a gente converta para dólar. O problema é que ninguém ganha em dólar e não tem uma política para o dólar. O dólar está solto, desatrelado. E isso está elevando o nosso custo da cesta básica. Novamente, depois de 50 anos de queda, a cesta básica sobe sistematicamente a partir de 2019, novembro de 2019. Esses são os dados oficiais. E isso tem tudo a ver com a falta de política do dólar. O que eu estou querendo dizer? Que o terceiro ponto do nosso programa é que
um programa de combate à fome no Brasil tem que estar profundamente atrelado às políticas macroeconômicas de distribuição de renda e controle monetário. Até porque aquela ideia de que o agronegócio traz dólar para o Brasil já não é verdade mais. Os dólares ficam lá fora, em paraísos fiscais, empresas. Então, nós temos que enfrentar isso. E temos que enfrentar isso com impostos na importação dos químicos, etc. Mudando essa matriz. Então, não basta mais um programa setorial. As políticas setoriais, compra da agricultura familiar, merenda escolar, cisterna, são muito importantes, gente. Mas são titica de galinha nesse oceano perto, quando você olha o dinheiro que vai para irrigação comparado com a cisterna, o dinheiro que vai de subsídios aos alimentos no Brasil, isenção de impostos, comparado com o dinheiro que vai para a merenda escolar. Não é? Não vou nem falar do programa da agricultura familiar, que é uma merreca. Não é? É um valor insignificante. O programa da agricultura, de compra da agricultura familiar foi pensado para acabar com a cesta básica. Nós tínhamos um grande problema nas épocas da eleição de usar a cesta básica. O programa da agricultura familiar foi um substituto disso. Ganhou escala, ganhou... E funcionou como um programa para produtos de proximidade, produtos frescos, que tem razão, João Paulo, é o grande espaço e papel futuro, na minha opinião, da agricultura familiar. Não é? Mas não é suficiente. Esses mercados públicos são cada vez mais importantes para a agricultura familiar, precisamos revitalizá-lo, e isso deve ser um componente fundamental desse programa Fome Zero 2.0. Gostei dessa, Fome Zero 2.0. Quer dizer, é uma reforma agrária em todos os níveis, né? É uma reforma geral da nação mesmo que precisa ser feita. Eu esqueci, né? Um pontinho, realmente. Fala, se você me permite, que é bem claro. Destacado também fazer jus ao Silvio Tendley, né? Que é, e o João tocou muito bem, que é o papel da agroindústria familiar, né? Da transformação e preservação do alimento, não só como um programa de combate a desperdício de frutas, verduras e hortaliças, né? Como um programa de acesso da população a produtos de melhor qualidade. Acabar com essas restrições que foram impostas pelas grandes empresas em nome da inocuidade alimentar, né? Em nome de ter alimentos inócuos. Isso não existe, né? É pura manipulação política. Paro por aí. Pronto, então vamos voltar para cá. Vou passar uma pergunta. A gente está cheio de perguntas do público, pessoal. A gente não vai ter tempo de responder a todas as perguntas, mas eu vou antes fazer a pergunta para a Adriana e depois eu vou tentar pensar aqui algumas das perguntas do público para ver se dá tempo da gente responder. Bom, Adriana, você é uma das maiores fontes assim, que você bebe, assim como a Tereza trouxe também, todo mundo bebe, é o Josué de Castro, né? E uma vez eu lembro que numa entrevista você me apresentou o conceito da fome endêmica e da fome epistêmica, e que você falou um pouquinho da fome estrutural ali na sua primeira fala, e eu nunca mais esqueci, né? Assim, ficou muito na minha cabeça. Então eu queria que você explicasse um pouquinho para o público que está assistindo esse conceito, e a partir disso, dissesse assim, como é que você entende que a fome está relacionada com a política, né? Que tem esse bordão atual, né? Que comer é um ato político. Então, como é que você vê isso? Obrigada, Ariela, pela questão. Em primeiro lugar, acho que é bom falar que o livro do José de Castro, né, Geografia da Fome, acabou de ser relançado pela editora Todavia. Com o prefácio do Silvio Almeida, mais atual do que nunca nesse momento, inclusive porque esses dois conceitos ajudam a gente a entender o que está acontecendo hoje no Brasil, né? O centro da tese, que eu espero entregar muito em breve, é o desenvolvimento dessa noção de fome
estrutural, ou que o Josué chama de fome endêmica, que é uma fome causada pelas relações sociais e que produzem essa parcela da população que não tem acesso à comida. Porque até então a fome era vista como uma causa causada por algo externo, né? Então tinha um terremoto, tinha uma guerra, ou tinha, sei lá, uma crise de seca, e isso era um fator gerador de fome. E o Josué, junto com outras pessoas daquele momento, vai mostrar que a fome tem uma causa estrutural através da desigualdade social, né, que já foi super bem tratada aqui, inclusive enfrentada durante um bom período do século XXI no Brasil, nos governos anteriores. Mas o que eu acho que é importante essas categorias, para a gente também falar sobre as consequências da forma como a gente encara a fome. Porque se eu entendo a fome como uma consequência de um fenômeno estrutural, eu tenho que agir nesse fenômeno estrutural para acabar com a fome. E aí eu estou muito vinculada ao João Paulo sobre o pensamento da reforma agrária, inclusive através do José de Castro, que desde de 46, né, quando ele lançou Geografia da Fome, ele já falava sobre isso. Inclusive era um tema muito quente naquele momento. Quando você vai acompanhando os debates sobre reforma agrária, que tem muito a ver com as reivindicações políticas desse novo conceito de fome, tem algumas cidades que, por exemplo, o apoio à reforma agrária chegava a 70% na década de 60. Era um momento que a reforma agrária estava na ordem do dia, né? As reformas de base junto com a reforma agrária. Tinham centenas, 174 exatamente, projetos no Congresso que versavam sobre a questão da terra, mas o Congresso, muito que ainda concentrava essa oligarquia latifundiária, não permitia que projetos de reforma agrária passassem. E eu acho que tem um ponto muito importante que o João Paulo falou, que quando a gente fala de reforma agrária, parece um bicho-papão, né? Mas a gente está falando que é uma organização também do capitalismo. Estados Unidos fez reforma agrária, e a reforma agrária reivindicada aqui, naquele momento, era baseada na Itália, por exemplo. Como a reforma agrária não passava, o João Goulart, em 13 de março, eu nunca esqueço essa data, 13 de março de 64, ele decretou a desapropriação de algumas terras, já que aquilo não conseguia ser passado no Congresso. E aí, só para a gente marcar que o golpe militar foi dia 31 de março, pouquíssimo tempo depois. E eu acho que mostra a concentração de terra e poder que tem ainda essa parcela da população do Brasil e que impediu que a reforma agrária fosse de fato feita. Mas eu acho que também pensar a definição de fome, ela ajuda a entender o que está acontecendo hoje, né? No dia, bem no começo do governo, o Bolsonaro, nosso atual presidente, eu até peguei aqui para a gente falar. Ele coloca assim: falar que se passa fome no Brasil é uma grande mentira. Como ele continua negando até hoje, a Tereza já falou, enfim, já foi falando diversas vezes, que ele continua negando a existência da fome. Mas isso não é só uma questão retórica, né? Porque isso tem consequências para o corpo das pessoas, para a vida das pessoas, para a nossa sociedade como um todo. Que é, por exemplo, a diminuição de verbas para as políticas públicas essenciais de combate à fome. Então, o que que a gente tem hoje? Um presidente que vetou o aumento do valor da merenda escolar, do repasse da merenda escolar, que diminuiu de 95% a 97% a dotação orçamentária para algumas políticas públicas, como o antigo PA, que hoje chama, acho que é Alimenta Brasil, e isso tem consequências fundantes para a nossa vida e para essa crise de fome que a gente vive hoje no Brasil. Por isso que em outubro, né, entre o primeiro e o segundo turno, é fundamental que a gente fale como essa visão de mundo tem consequências práticas para a fome das pessoas e para a vida das pessoas. É isso. Maravilha, Adriana, obrigada. A gente está com pouquinho tempo aí para finalizar, mas eu vou passar uma pergunta para a Tereza, que ela vai ter que sair num tempo mais breve. Se os outros debatedores puderem ficar com a gente mais um pouquinho, vai ser ótimo. E aí, Tereza, veio uma pergunta no chat para você, da Kênia Bar. Ela pergunta: como dialogar com comunidades rurais e tradicionais que a cada dia mais se sentem seduzidas pelos ultraprocessados? Olha,
Eu acho que nós temos, esse de fato é um desafio, porque o que a gente chama de transição alimentar, né, que as pessoas deixarem de comer aquilo que vinham, né, que tradicionalmente comem, ou que é mais saudável, diga-se de passagem, e passe a comer esse monte de porcariito, independente se você está na Amazônia, na periferia de São Paulo, ou numa comunidade rural, se acabar comendo miojo com salsicha. Né? Então, vira o clássico, né? O arroz com feijão vira miojo com salsicha. Então, acho que esse é um grande desafio. E aí, eu acho que, para além dessa agenda que o Graziano traz, que eu acho que é muito importante, de fato, o debate é um debate que envolve questões macroeconômicas e que envolve acesso à renda, né? Acho que a gente não consegue explicar a redução da fome no Brasil com a rapidez com que aconteceu se a gente não explica, se a gente não enxerga a redução da pobreza, né? Que não foi só por conta do Bolsa Família, foi um conjunto de políticas, em especial valorização do salário mínimo, aumento de empregos qualificados, decentes, né? Não esse emprego precarizado. Então, a agenda de renda é uma agenda estratégica e fundamental. Agora, ela tem que necessariamente vir casado, e aí, pegando a palavra acesso, né, para aproveitar, já fechar um pouco que eu, né, minha fala e tocar no que a colega perguntou, a palavra acesso, eu acho que ela tem que ser olhada no conjunto de informações. Um é acesso à renda. Eu tenho acesso à renda e só tenho acesso a porcariito, eu vou comprar mais porcariito. Essa que é a grande verdade, né? Então, acesso ao dinheiro, né? Salário, renda qualificada, decente, com estabilidade, que quando a gente fala em segurança alimentar, também tem esse componente, né? Eu tenho dinheiro hoje, mas eu não sei se eu vou ter daqui a 3 meses, então eu estou em insegurança alimentar. Eu ganho o Auxílio Brasil hoje, mas eu não sei se ele continua em janeiro, né? Então, eu fico em insegurança alimentar, então eu tenho um componente renda, mas tenho acesso físico, e nesse critério tem uma discussão absolutamente fundamental, né? Que é a produção no entorno das cidades, os circuitos curtos, o papel que a agricultura familiar e camponesa pode cumprir produzindo nesses cinturões em torno da cidade, nos ofertando comida saudável, né, minimamente processada, que chegue nas periferias, que hoje não chega, né? Hoje eu posso ter acesso, mesmo no meu supermercado, né, ou na feira, pegar o carro e comprar, mas a família pobre, periférica, acaba tendo acesso só a alimento ultraprocessado, e muitas vezes ele vira objeto de desejo mesmo desse, ou pela falta de infraestrutura, né? Se uma família não tem eletricidade, não tem geladeira, né? O ultraprocessado é uma solução, né? Eu comprar um pacote que dure 6 meses é uma baita solução. Solução aqui entre várias aspas, colchete, parênteses, etc. Mas acaba se colocando como solução para essa família. E tem um outro acesso que eu queria tratar aqui, que é acesso à informação. Acesso à informação. As pessoas estão desinformadas. A mãe pobre compra um pacote de porcariito achando que aquilo é nutritivo, porque tem fibra, sais minerais e rico em vitamina C, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, todo colorido e bonito. Ou nós vamos dar acesso à informação, né? Isso é papel do Estado. E o Estado tem cada vez mais fugido do seu papel nesse governo. Ele foge no papel de viabilizar a renda, ele foge no papel de garantir acesso físico, né? Não só porque você não tem mais a Conab, como você não tem outras ferramentas, e foge no seu papel de regular agrotóxicos e de regular acesso à informação. Então, tem um conjunto de acessos que tem que ser viabilizado, e o Estado tem um papel fundamental nisso. Então, para fechar, e para também não fechar com uma mensagem muito negativa, né? Porque é verdade, hoje nós perdemos a Conab, a Embrapa foi capturada, aliás, estão vendendo a Embrapa também, né? Eu não sei como o agronegócio não se dá conta que está sendo destruído um conjunto de ferramentas e que ele vai virar um agro pobre do ponto de vista de inovador, né? Então, perde um conjunto de ferramentas o país, né?
Eu acho que nós, apesar da perda e da tragédia que foi o retrocesso, eu acho que nós temos um aprendizado muito grande como país. Nós continuamos sendo uma referência em conhecimento, temos uma baita agricultura familiar, temos todo esse conhecimento. Olha o quadro que é o João Paulo, gente. Sinceramente, que orgulho, né? Eu tenho o maior orgulho, quer dizer, você tem uma liderança como o João Paulo, que vem aqui, diz, não só traz esse saber popular, mas traz um padrão de mensagem e de liderança para o conjunto de setores progressistas no Brasil. Quer dizer, nós temos condições de retomar esse processo muito rapidamente. Apesar de ter perdido, de ter um retrocesso grande e ter perdido um conjunto de ferramentas, eu acredito que a gente tem condições de. Não vamos demorar todo aquele tempo que a gente demorou para fazer, para construir o PNAE com alimentação, né? Nós sabemos como fazer, as estruturas nos municípios ainda existem. Então, eu acho que nós temos uma condição de retomar esse processo. Talvez se for daqui a 8 anos, daqui a 10 anos, não. Vamos perder capacidade, vamos perder inteligência, vamos perder memória. Mas hoje eu acho que nós temos condições de retomar, tirar o Brasil de novo do mapa da fome, mas fazer isso enfrentando os novos desafios, que é ofertar para a população pobre comida de qualidade, comida de verdade, saudável, certo? Fresca, né? E para isso eu acho que estou aí com o João Paulo nesse desafio, né, de quem pode, inclusive, desafiar o próprio agro a ser mais diverso, a produzir com qualidade, a produzir comida saudável, né? Coisa que tem, acho que tem muito a aprender com a nossa diversidade, da agricultura familiar e camponesa no Brasil. E queria agradecer e me desculpar por ter que sair, eu tinha marcado um outro compromisso agora às 8h30, mas um orgulho muito grande estar aqui com vocês nessa mesa, com velhos e novos amigos. Obrigado, gente. Tereza, obrigada a você pela sua fala, pela sua presença. Incrível essa fala sempre tão lúcida e agora foi até assim emocionante e esperançosa, né, num Brasil melhor. Então a gente se despede de você, a gente continua mais um pouquinho para as considerações finais. Tem mais duas perguntas do público que a gente vai fazer e umas considerações finais. Obrigada, Tereza. Eu vou. Tem uma pergunta do Para o Graziano, se existe algum treinamento de formação de políticas públicas de combate à fome para integrantes dos CONSEAS? Olha, nós fizemos um curso no Instituto Fome Zero, que algumas das aulas foram dirigidas especificamente a esse público, membros do Conselho. Membros do, o curso era para município, para agentes municipais de segurança alimentar e nutricional, que incluíam pessoas que trabalhavam no setor público, na prefeitura, em ONGs, né? E nos conselhos, né? Nos conselhos. Então, nós temos várias aulas lá mostrando, né? A complexidade que é essa estrutura que foi criada da rede de segurança alimentar e nutricional que chega aos municípios, né? E do sistema de políticas públicas que nós temos disponível. Grande parte dos municípios não utiliza os recursos disponíveis na merenda, no programa de compras locais, etc., que poderia utilizar por desconhecimento das próprias prefeituras, né? Então, tem sim, as aulas estão lá, estão disponíveis para o público. Entrar no nosso site do institutofomezero.org.br. Você tem acesso ao curso gratuito e às aulas, aí poderá identificar isso pelas aulas. Mas esse é um ponto que nós teremos que, no chamado Programa Fome Zero 2.0, uma dedicação especial terá que ser dada ao programa de educação alimentar. Nós teremos que reaprender a comer, né?
Hoje nós não sabemos mais o que nós comemos. E agora que está começando a Anvisa pôr em prática a rotulagem que nós tanto queríamos, isso vai ser muito importante que as pessoas saibam interpretar o que está ali naqueles selos negros, né, de alto teor de açúcar, de sódio, ácidos graxos saturados, etc. Então, esse reaprendizado da comida será uma coisa muito importante. E permito-me fazer uma propaganda aqui do nosso, né, comida e cultura, não é? Ah, eu não ia deixar de te perguntar, Graziano. O melhor caminho para isso é levar isso para as crianças. Né? O chão de fábrica é a escola. Se nós não conseguimos introduzir esses programas de educação alimentar nas escolas, nós realmente não reverteremos essa coisa. Porque a maior manifestação pós-pandemia são o que se chama nos países de língua espanhola ninhos meliços. Mediços. São as crianças gordinhas, que parece que são saudáveis e bem alimentados e não são. São produtos desse consumo de chips, de salsicha, dessas coisas todas que nós estamos falando de ultraprocessado. E essa é uma epidemia. E, lamentavelmente, o Brasil é um dos líderes dessa epidemia de obesidade em crianças de até 5 anos de idade. Isso tem que ter uma intervenção drástica e rápida. E isso só se pode fazer através do sistema de educação pública escolar. Maravilha, Graziano. Eu ia pedir licença para vocês, para a gente vai passar para as considerações finais. Eu me perdi aqui porque eu ia pedir para vocês falarem sobre isso. O Graziano já falou com grande eloquência, né? Mas eu vou passar só uma perguntinha antes da gente terminar, já que vocês podem ficar um pouquinho mais, que é da Teresa Benassi. Ela fala assim: além da invasão dos ultraprocessados, felizmente, ela vê um outro lado, né? Temos os guardiões das sementes crioulas. Que apoios a essas iniciativas estão previstos? Alguém de vocês que está na mesa sabe? Antes da gente passar as considerações finais. Graziano. A Tereza saiu, mas ela poderia explicar aí que a única ação que nós tivemos dentro do programa de inclusão produtiva foi essa assistência técnica aos agricultores, como chamou o João Paulo com muita propriedade, pobres do campo. Né? Aqueles pequenos pobres, que não têm nem capacidade de produzir uma oferta regular para a própria subsistência, que dirá produzir excedentes comercializados. E isso se faz através de uma recomposição de programas de assistência técnica, né, pública, que nós precisamos voltar a ter, né, ou pelo menos entregar isso às associações, né, financiar, por exemplo, o MST, um programa de assistência técnica para os seus assentados. Né, porque nós financiamos para os grandes, por que não pode financiar para os pequenos? Onde é que está o erro nisso? E acho que tem um elemento que nós não tocamos agora, porque é muito complicado, a gente não entende, mas uma outra hora eu pediria para vocês pautarem isso nas nossas conversas, que é o sistema tributário brasileiro. Nós favorecemos os ultraprocessados. Todo o sistema tributário favorece tremendamente esse sistema, né? E penalizamos os produtos frescos de qualidade e de proximidade. Então, aí está a raiz do problema. Dá para mudar o preço relativo. A salsicha não é mais barata do que a carne de frango. É pelos impostos, isenções e sistema tributário que ela envolve. Tá? Perfeito.
Pessoal, então a gente vai agora sim passar para as considerações finais. E aí, partindo do que a Tereza falou sobre a questão do acessos, né, do acesso de informação principalmente, e o que o Graziano trouxe sobre a questão da educação, eu não poderia deixar passar essa oportunidade de ter vocês aqui e de saber se vocês veem na inserção do tema da alimentação, né, como uma alfabetização alimentar mesmo, dentro dos currículos políticos pedagógicos das escolas do Brasil, como uma possível vertente de transformação para a diminuição dessa fome, né, Adriana, endêmica que você coloca, que você traz com o Josué, né? Então, eu queria saber a opinião, a sua, do João, e aí já dá os minutos finais de que vocês queiram fechar aí o pensamento de vocês, e depois, por último, o Zé Graziano fazer também as considerações finais, por favor. Fundamental, né, Ariela? É muito importante que a gente dê acesso ao conhecimento para uma população que cozinha cada vez menos. É, o que vocês fazem deveria estar em toda escola pública, junto com uma merenda escolar de qualidade, que não é o que se tem hoje na maioria das escolas. Eu sempre costumo falar que é assim, é um conjunto de políticas, né? Então a gente tem acesso à informação como um elemento fundamental, junto com acesso da possibilidade de execução desse conhecimento. Porque se a pessoa só tem informação, mas ela não tem acesso ao alimento saudável, como a gente vem falando, ou por falta de renda, ou por falta de acesso territorial ao alimento. Se ela tem um deslocamento de 3 horas para ir trabalhar, 3 horas para voltar a trabalhar, tem jornadas duplas e triplas, fica complicado ela exercer todo esse conhecimento que a gente tem. Por isso que a gente fala em políticas de curto, médio e longo prazo, e de políticas que vão dar informação e capacidade real de reprodução da vida de uma com qualidade necessária, né? Não só na alimentação, mas também em todas as outras esferas da vida e que vão permitir que a gente tenha uma alimentação como a gente almeja e como a gente tende a alimentação adequada e saudável. Queria agradecer, parabenizar todos vocês pelo trabalho. Acho que não é uma escolha difícil para esse segundo turno, né? Ao contrário do que disse o Estado de São Paulo na eleição passada, é uma escolha muito fácil e eu espero que a gente possa, a partir de 1º de janeiro, reconstruir um caminho que todos nós partilhamos aqui. Muito obrigada. Eu que agradeço, Adriana. Obrigada. Vou passar a palavra para o João Paulo. Olha, dizer da alegria de um debate desse nível, isso é muito bom para um momento como esse. E lembrando que nós, da agricultura familiar camponesa, e que está pensando os temas da agroecologia, alimentos saudáveis, nós estamos no canto do ringue. Ou seja, nós somos minoria na sociedade. Por isso, quando a gente começa a fazer um debate desse, eu sempre lembro no povo sem terra, e sem nenhuma petulância da minha parte, que nós temos que pensar uma política de massa, temos que pensar o povo brasileiro, estamos falando de 100 milhões de habitantes. Como é que você pensa o caminho da agricultura, para quem produz até você que consome? Como é que isso vai chegar? Quais são as tarefas que a sociedade, os meios de comunicação e nós, organizados, vamos ter que fazer para garantir que, de fato, nós vamos construir uma hegemonia na sociedade? A lógica do agronegócio como tal, ela hoje virou uma cultura, mais do que um modo de produção. Você tem um sertanejo falando deles, você tem as grandes propagandas, você tem a Bag, a Globo, o Agrepop, e por trás de tudo isso vem toda uma indústria da forma de consumo desses alimentos que preparam. Estou falando de um modelo de desenvolvimento extremamente perverso. Então, vai alguns dias para nós avançar, porque é uma lógica, é um sistema que se constituiu, que aonde a salsicha é parte desse sistema. Uma cultura, mais do que uma política de comunicação e um desenvolvimento da agricultura. Por isso, é que a nossa tarefa, ela é muito grande, porque nós temos que ter primeiro, ganhar o governo para ter um Estado construindo políticas públicas, que vai desde o financiamento à organização da produção. Nós temos que ter, pasme,
novos cursos de agronomia, um novo currículo para formar uma nova perspectiva. Os agrônomos que saem da Esalq, com toda a sabedoria deles, eles não sabem o que é agroecologia, não sabem o que é produzir sem veneno. Nós precisamos de uma Embrapa que dê conta de ter equipamentos e tecnologia para essa nova matriz tecnológica. E, ao mesmo tempo, nós temos que garantir que na sociedade é possível se construir um debate para que na infância e nessas gerações que ainda estão na escola possa ser um ponto de disputa. Eu acho que pensar um novo modelo de agricultura para o país passa para isso. Mas eu não gosto da ideia de que nós pensa para nós, dos agricultores familiares, para a nossa bolha. Isso é pouco. Nós temos que disputar a agroindústria brasileira e nós temos que disputar as camadas pobres, que é qual se alimenta com maior dificuldade, e ao mesmo tempo construir política pública para que nós avancemos sobre isso. Não tem outra alternativa. Nós não podemos resolver o problema da fome no Brasil com caridade. Foi lindo o que o MST fez, distribuímos 7 mil toneladas de alimento, muita solidariedade. Agora, não resolve o problema. Por isso que a necessidade de construção de políticas públicas e alguns acordos mínimos com o setor produtivo, que é assim que eles gostam de ser chamados, para que a gente possa enfrentar essa política de produção de alimento. Nós do MST somos parceiro desse processo como um todo e nós estamos muito animados. Nós achamos que nós estamos vivendo, com toda a precariedade, um dos melhores momentos para fazer esse debate com a sociedade. Os alimentos saudáveis, o tema do arroz orgânico, o tema da agroecologia, tudo veio para a pauta. Se nós tivermos isso combinado com um governo popular que tem uma perspectiva de ir democratizando terra e política pública, eu não tenho dúvida que no médio prazo nós podemos ter um novo modelo agrícola que produz, de fato, alimento saudável. No mais, me agradeço muito a oportunidade de estar aqui nessa noite. E se a gente tiver um café ou um vinho, a gente fica aqui até amanhã debatendo, porque as questões são ótimas, as prosas são boas, mas é uma alegria enorme. E estar com o Graziano é sempre bom, que eu aprendo com ele, um grande mestre. E o MST é muito devedor, tanto do conhecimento e da sabedoria de Zé Gomes, pai do Graziano, e do Graziano, que ajudou a construir o modelo de reforma agrária que hoje está aí, sendo uma referência do ponto de vista da produção de comida durante a pandemia e de geração de renda. Abraço a todos vocês, conto com o Sem Terra. Tamo junto. Nossa, João, sua fala emocionou aqui. Emocionou bastante mesmo. Obrigada pela sua presença, pelo que você traz aí, pela força que a gente precisa ver mesmo no campo e na cidade, essa proximidade é muito importante mesmo. Vamos levar isso para as crianças desde pequenininhas, que é esse o intuito do Instituto Comida e Cultura. E vou passar a palavra para o Graziano para a gente encerrar, então, agradecer mais uma vez a presença de todos. Graziano, por favor, suas considerações finais. Ariela, obrigado. Eu vou emendar no João. Eu sempre... É um prazer aí realmente debater com o João e apoiar as ideias dele, né? E agradecer aí a lembrança do meu pai. João, eu sábado volto à Esalq depois de 20 anos para celebrar 50 anos de formatura. Quando eu saí da Esalq em 72, a grande meta era substituir o arado de burro pelo trator, né? E o esterco de galinha por adubo químico. Essas eram as duas grandes recomendações do agrônomo que saía da Esalq em 72. Tá? Só para você ter uma ideia do que mudou nesse período. Né? E para quem não conhece, meu pai, antes de ser conhecido como fazendeiro do MST, que foi o que ele levou para o túmulo, ele era conhecido como Zé Sojinha. Meu pai foi introdutor da soja, as variedades modernas de soja no Brasil. Eu nasci nos Estados Unidos, em 49, num centro de soja. E eu sobrevivi graças
a soja, que tinha uma alergia a todos os derivados de leite fatal. Então, eu me lembro de criança aprendendo a fazer leite de soja para tomar. Então, por favor, quer dizer, não vamos continuar confundindo, né, a aparência com o conteúdo. A soja é um grande alimento. Olhem todos os produtos que vocês comem, tem soja. Como tem leite, que é uma invenção também, né, dos vikings. Não é isso? E que não faz tão bem assim para a saúde como faz a soja. O problema, né, que eu sempre digo, não é o agronegócio, é a bancada ruralista. Então, em vez da gente atacar a aparência dos fatos, o genérico, vamos atacar quem realmente tem uma ação política. É a bancada ruralista. O agronegócio tem força porque a bancada ruralista canaliza todos os recursos orçamentários para eles. Então, vamos combater o Renzi, né? Todos esses nomes aí, não vou citar o nome sob pena de impugnação eleitoral, né? Nesse momento, mas nós conhecemos. E que, aliás, foi a maior taxa de reeleição no Congresso, né? 65% da bancada ruralista foi reeleita. Esses são os nossos adversários, para não dizer inimigos. E é esses que a gente deve combater. Tá? Vamos ter claro essa consciência. É uma luta política pelos recursos do Estado. Quem se apropria dos recursos do Estado? Né? Seja através de Embrapa, seja através do crédito, seja através da compra da agricultura familiar, seja através da merenda escolar. São recursos do Estado que estão em disputa. E essa é a diferença do nosso projeto. Vai ser difícil mudar isso tudo? Vai, porque, infelizmente, nós vamos depender do Congresso, e o Congresso nós já vimos que perdemos a primeira batalha. Não é? Perdemos a primeira batalha. Então vai ser mais difícil do que a gente pensava. Mas é possível? É possível fazer muita coisa, né, com a estrutura que já foi plantada. Nós temos, como lembrou a Tereza muito bem, temos uma estrutura municipal aí posta para ação, temos uma estrutura da merenda escolar, temos uma estrutura de compras da agricultura familiar, está sem recurso, mas pode ser reativada. O programa de inclusão produtiva está com recurso zerado. Mas é só botar dinheiro, porque o programa está lá criado, não precisa passar de novo no Congresso. Então, são essas brechas que nós temos que fazer. E lembrar, gente, que o João Paulo disse bem, não é a nossa bolha que vai ganhar a eleição. Tem que sair aí na rua. Então, talvez não seja agora a hora de levantar todas essas bandeiras. Vamos levantar uma bandeira da comida saudável, que eu acho que é uma bandeira universal hoje, né? Essa pode ser um grande ponto de apoio e de acordo. Por que a merenda escolar tem tanto apoio? Porque junta criança com fome, escola, merenda nutritiva, produtos da agricultura familiar, quer dizer, só tem coisa boa. Vamos juntar isso na alimentação saudável. Vamos ver o que a gente consegue empacotar nisso e vender esse peixe da alimentação saudável nesse momento. Isso faz uma grande diferença, né, nesse Brasil que passa fome. 65 milhões, vou insistir, 33 com insegurança alimentar grave, mas 32 com moderada, que significa que não come o suficiente no dia. Não come 3 refeições. Deixa, em geral, de jantar. Né? E vamos juntar com aqueles outros 50 milhões que comem mal, que são insegurança alimentar leve, que é uma estatística incrível que o Brasil tem, né, que o diferencia de outros países do mundo. Nós comemos mal, né, por várias coisas, basicamente um poder aquisitivo e uma falta de educação alimentar.
essas propostas podem dar margem a ampliar as alianças que nós precisamos. Nós estamos 10 milhões de votos na frente. Não é? Faltam 20 dias. Tem que perder 500 mil votos por dia. É possível? É. Dá para perder facinho 500 mil votos por dia. Então, vamos tomar cuidado. Não está ganhando a eleição. Não é? E nós precisamos ampliar esse leque para outras pessoas que antes a gente não gostava, mas agora passamos a gostar. E alguns até adoramos. Eu fiquei muito contente de ver o meu professor, Fernando Henrique Cardoso, apoiar o Lula. Porque eu conheci o meu professor Fernando Henrique Cardoso apoiando o Lula, antes dele se aliar com o Toninho Malvadeza nas eleições de 94. Tá? Então está na hora de a gente refazer essas alianças e abrir esse caminho para o futuro. Não para nós só, né? Para a nossa gente, não para a nossa bolha, mas para a população brasileira que está muito mal, gente. Nós estamos muito mal. Não. Era isso. Obrigado. Eu que agradeço, uma honra mesmo ter todos vocês, juntar esse time aqui entre eleições, assim, é realmente muito importante. Quem não assistiu essa live, quem assistiu, pode chamar quem não assistiu para assistir, para tentar entender um pouquinho melhor a situação que a gente está vivendo em relação à questão da fome, em relação à produção alimentar, né? Então, eu acho que é um tema, um assunto importantíssimo e muito relevante para esse momento que a gente está vivendo. Então, muito obrigada a todos vocês que estiveram aqui com a gente até agora. Muito obrigada aos debatedores. Muito obrigada pelas informações super relevantes, né? E a gente, então, encerra o primeiro debate do festival. Vão ser 5 no total. Em nome do SP Food Film Fest, eu agradeço a presença de todos. E para saber mais sobre os debates, visite a página no site do festival, que é spfoodfilmfest.art.br/debates. O tema de amanhã é produção e desperdício. E para o público fora de São Paulo, não deixem de assistir também os filmes que estão online. São 31 filmes no total. Para vocês conhecerem a programação completa, é só visitar a página spfoodfilmfest.art.br/programacão. Então, uma boa noite a todos e que a gente vote com bastante consciência e que a gente, daqui em 20 e poucos dias, tenha um Brasil pela frente, um caminho aberto para todos nós, para a gente fazer o que é preciso ser feito. Obrigada a todos, boa noite.